mas não faz alarde. É carne, osso e eletricidade, arquitetando a nova sociedade. A elite squad é o pelotão de Gaia, contradizendo os que previram o fim. Então calma lá que não é bem assim. Enquanto houver a combustão em mim, serei estopim, I'm the burning fire. Caricatura, criatura, vã, em livre-arbítrio rumo ao amanhã. Tem castigado do anfitrião, o Leviatã vai morrer na praia. Suavemente o vento vem, é o feedback da oração, amém. Pra toda força que não for do bem, esse é o Requiem, é Saramandaia. Yeah.